našem e-twinningovém projektu Fotografie jako pedagogický nástroj pracovali studenti s fotoaparátem a s videokamerou. Fotografie jim pomáhala v jejich procesu učení. V našem e-twinningovém projektu jsme spolupracovali se školami ze Španělska, Portugalska, Polska, Itálie, Litvy a Turecka. Os alunos trabalharam usando a metodologia de trabalho de projeto, trabalharam em grupos cooperativos, em sala de aula, em diversas disciplinas. Além disso, tiveram que comunicar através da plataforma eTwinning com os parceiros europeus, pedindo-lhes informação, dados, faziam questionários e toda a informação que era recolhida era reorganizada para fazer então os produtos finais a que têm acesso na plataforma, no Twin Space do projeto. Z nejlepších fotografií studentů i učitelů jsme uspořádali projektový kalendář, projektové tričko, vzniklo také krásné projektové pucle a spousta dalších produktů. E-twinning mi pomáhá být lepší v životě, protože mi umožňuje komunikovat s lidmi z různých zemí. O projeto je uma janela aberta para o mundo global, através da qual contactamos com as mais diferentes culturas e, desse modo, sentindo que pertencemos àquele mundo, tornamos-nos muito mais tolerantes em relação às diferenças que se verificam. Na minha opinião, um parceiro é mais que um parceiro. Um parceiro é um amigo. E durante os intercâmbios, quer aqui em Portugal, quer na Polónia, eu estabeleci amizades e vivi momentos que nunca esquecerei. Com este projeto, eu sei e posso dizer seguramente não serei capaz de trabalhar de outra forma. O que eu quero é ver os meus alunos felizes em sala de aula e vê-los ativos, aprender de forma ativa e não sentados passivos à espera que eu lhes resolva os problemas. Kdybych měla poradit svým kolegům, poradila bych jim, nebojte se e-twinningu, zaregistrujte se na e-twinning, nebojte se nechat se inspirovat svými žáky a pokuste se najít zodpovědného partnera pro spolupráci. Co se mi na e-twinningu také líbí, je nejenom to, že já mohu inspirovat své studenty, ale také, že oni mohou inspirovat mě.